Beleza, muito boa tarde, povo bom da cantoria. Estamos começando mais um Violas ao Entardecer. Um abraço grande aos amigos bons que estão conosco, chegando agora no YouTube também, no Facebook, na página da Ipojuca, que é a página Caruaru hoje, né? E temos também em rede o Facebook da Nova FM de Brejo da Madre de Deus. Era bom que fosse na cama, não só na rede, né? É, na rede ainda é mais frio que na cama. Um abraço grande aos amigos que estão conosco também, todas as emissoras que retransmitem a gente. Já a gente fala nesse povo bom também. Vamos embora cantar. Sextilhas do Horário, João Luiz e Rogério Menezes. Vou lembrar de ontem. Meu repente é composto divino e abençoado por tudo quanto eu vivi desde o tempo do passado, pelos rastros que deixei no caminho do roçado. Pelo que tenho mostrado na minha rima mais clara, a minha história aparece, a minha luta não para. Num traço de um verso meu tem traços da minha cara. O meu verso é joia rara que encontro na minha luta, na pureza de uma rosa, na água que tem na gruta, na cadeia do doutor e na enxada da matuta. Tem do sabor de uma fruta que a minha boca provou, os aplausos que ganhei quando cantei noutro show, o lugar de onde vim, as rotas pra onde eu vou. O meu verso em todo show pra disputar um troféu tem aquela pena antiga que pai botou no chapéu. Tem um montante da terra e um pedacinho do céu. Tem as estrelas do céu, pois toda noite brilhando. Tem o caminho da roça que o matuto vai passando, de roça pra sua casa e todo dia lutando. O verso que eu tô cantando tem um misto de alegria, a fartura do roçado de feijão e melancia, e as festas dos passarinhos quando o inverno inicia. O clima da chuva fria, como a gente vê agora, depois de um verão tão quente que a nordestino explora, e que agora chora também, mas só de alegria chora. O meu verso toda hora que é feito de improviso, não tem nada de tristeza, mas tem tudo de sorriso, e a pregação do pastor desenhando o paraíso. Tem tudo quanto eu preciso pra que agrade a minha gente, a frieza do inverno, mormaço no tempo quente, uma mistura de tudo no verso da minha mente. Meu verso tem a semente que o homem vai semeando,
Tem chuva grossa caindo, barreira se desmanchando, cachorro acuando, um peba e um caçador arrancando. Beleza, Violas, ao entardecer, um abraço grande aos amigos bons da cantoria que estão conosco, acompanhando a gente aí mundo afora pelo Facebook, também na página Caruaru Hoje, onde a gente curte, comenta e compartilha. O programa também é transmitido pelo YouTube, no canal Poeta Rogério Menezes, toda tarde no Facebook, João Lírio Cantador. E a gente já começa falando do nosso grande evento de junho. Tá um pouco longe, mas não tão distante. Já é o mês que vem, dia 25 de junho, Festival de Cantadores em Caruaru, com 5 duplas. E a gente já tem João Lírio, Sebastião Dias, Hipólito Moura e João Lourenço, Raimundo Caetano e Raulino Silva, Luciano Leonel e Felipe Pereira, Matheus Ferreira, o de São Paulo, e sua namorada, Fabiane Ribeiro, declamador e apresentador Iponax Vila Nova, e também Espingarda do Cordel, dia 25 de junho, 8 da noite, comemoração dos meus 60 anos de existência e 40 de profissão. Todo mundo convidado. É bom assistir presencialmente. E a gente está lutando para fazer de forma aberta, no Polo do Repente, para ninguém precisar pagar nada para assistir, porque a gente vai ter apoio da Prefeitura, se der certo, e apoio dos amigos que sempre patrocinaram. E eu conto com apoio, com patrocínio de todo mundo. Nenê de Jaçanã, nossa parceira do programa, já ligou para mim ontem dizendo que vai patrocinar, graças a Deus. Antes que eu esqueça, ontem foi aniversário de Gracinha e a pedido de Nenê, a canção do horário aqui, ou duas, o que puder, para oferecer a nossa amiga Gracinha. É justo. Um abraço à minha mãe na cidade Imaculada, Dona Madalena, que está acompanhando a gente pela Rádio Imaculada FM. Obrigado, Gleidson, presidente da emissora, poeta Josino Nunes Feitosa e todos os cantadores e amigos de Imaculada. Muito obrigado pela audiência. E nós trabalhamos aqui com apoios culturais. O apoio cultural primeiro é do Dr. Robério Matias, o mago do implante capilar, que trabalha em João Pessoa, na Clínica Perfil, fazendo uma obra de arte. Dê uma passadinha no Instagram dele, para você ver que tanta coisa bela que ele faz nos carecas e nos calvos. É realmente um grande cirurgião, o mago do implante capilar. O Instagram dele é Robério, Dr. Robério Matias. Dr. Robério Matias. O telefone é o DDD de Pernambuco, 87. O telefone é 99605-5772. Trabalhamos também por conta do Sintracom. Obrigado e alô, amiga Henrique, que é o presidente do Sintracom, amante da viola e defensor da nossa cultura. É um bravo nordestino esse Henrique. A ele e a todos do Sintracom, muito obrigado pelo apoio. Trabalhamos também por conta do Sismuc Regional. Esse é o sindicato do setor público, que é presidido pelo grande professor, é amigo nosso, Eduardo Mendonça. Na hora de beber refrigerante, a gente recomenda, não é um comercial, é uma recomendação aos amigos para usarem o que tem qualidade e preço bom, preço justo. Refrigerante Santa Joana. Uns bebem com bolo, outros bebem na hora da refeição, outros usam queijinho. Queijo de manteiga, queijo de coalha, é bom demais, né, João? Onde é que a gente encontra de qualidade? Com qualidade e com preço justo, até para revenda no interesse do comércio aqui de Caruaru e região, com os nossos amigos Edivânio e Jussier, lá em Sanharói, eles trazem diretamente para você. Não é aquele monte que ele traz para tentar vender, não. Ele só traz o que você encomendar. Então, o queijo é fresco, é novinho e vem a quantidade que você pedir. 81994479222. 99447-9222. O DDD é 81. Mas atendo também lá em Sanharó, nosso amigo Edivânio e Jussier. Obrigado pela parceria, queijo e laticínios em geral, com esses dois amigos aí, eu garanto. Parabéns, Gracinha, em Jaçanã, no Rio Grande do Norte. Agora é a canção, é justo, é uma parceira nossa, um ouvinte nossa. Saúde e felicidade para a senhora, muitos anos de vida. Obrigado pela companhia de sempre aqui no programa. Vamos com a canção agora, que você merece um balaio de canções. A gente oferece aqui a canção aos nossos amigos Cadeiras Cativas também. Tedes Peixoto tá ligando para nós. Agora não dá não, daqui a pouco a gente atende. O melhor alfaiate do mundo acompanhando a gente. Enquanto o Vitor seleciona ali a canção para nós, porque a gente tem essa transmissão simultânea do YouTube,
e uma tá com um probleminha, só ia sair no canto. Então, pra sair nas duas transmissões, Vitor, procuram ali, a gente oferece a gracinha. Dona Pretinha, o povo bom lá e altinho acompanhando a gente, Zefinha Galdino, Ivan Barbosa, pai e mãe também estão acompanhando a gente aqui. Lenildo e Fátima, né, Teles? Tem que ser assim. Gênero também está conosco. Poeta Matheus, José, lá em Bom Jardim, acompanhando a gente. Um grande abraço. Givaldo Chura, aqui em Caruaru, um grande abraço. Alô, Chura. Maria do Socorro Pereira, Maria Elizabeth Gonçalves, Odete Gomes, Selma Santos, Dudu Lira, os amigos bons lá em São Caetano. Alô, seu João, Dona Socorro, Dr. João Nilson, também conosco. Um abraço grande. Lourdes Silva, Cadeiras Cativas, podemos para a canção? Vamos embora. A canção que a gente oferece em especial à nossa amiga Gracinha pela passagem do aniversário dela ontem. Ações, discórdias e discussões que só nos fazem sofrer. Por tudo que a gente sente, você não quer que eu me ausente, nem eu quero lhe perder. Nossas brigas rotineiras trazem crises passageiras, mas todo mundo tem crise. Se nos deixarmos de vez, nossos corações talvez nunca mais sejam felizes. De verdade, meu coração me respeita e só você tem a receita da minha felicidade. Prego a paz e sou do bem, nunca briguei com ninguém, mas se for preciso eu brigo pra lhe ter a meu redor, que pra mim nada é melhor do que ter você comigo. Vai ser firme até o fim. E eu comento pras pessoas sobre tantas coisas boas que você já fez por mim. Já tivemos incertezas, alegrias e tristezas, coisas que a vida oferece. Às vezes nos machucamos, mas sempre nos perdoamos, porque nosso amor merece. Às vezes nos machucamos, mas sempre nos perdoamos, porque nosso amor merece. Beleza, Violas, ao entardecer aí, a canção oferecida em especial à nossa amiga Gracinha, lá em Jaçanã, no Rio Grande do Norte. Gracinha, uma roedeira boa dessa, é melhor do que a canção dos parabéns, viu? Eu mesmo preferia, pra mim, se fosse no meu caso, eu gostaria mais dessa. Um abraço grande, saúde e paz. Muito obrigado a Nenê pelo carinho sempre de manter a gente informado aqui dessas situações, que a gente não tem como saber o aniversário de todo mundo e tal. E demais amigos que estejam aniversariando hoje, a bênção de Deus sempre que com ela tudo se resolve. Poeta Antônio Freire, acompanhando a gente, eu vi que você está com a agenda por aí, tem uns eventos, manda para cá quando tiver que a gente avisa também, viu? Francimar de Brito também conosco, Giovanni Vicente, Dona Fátima de Sinésio Pereira, um abraço grande aos amigos bons no Facebook. Um abraço mais uma vez ao seu Pedro do Amor das Rendeiras, meu grande amigo do coração, Pedro do Amor, Luchessi e sua filha, Rubem da Coab 3, muito obrigado a Teles Peixoto, daqui a pouco a gente vê o que era que ele queria, né? Terminou e eu retorno.
grande abraço a Teles Peixoto, que é o grande alfaiate de Caruaru e de Pernambuco, que é amigo nosso, ouvinte do programa, amante da cultura. Muito obrigado também a Zé Augusto, da cidade de Riacho das Almas, diretor-presidente da Rádio Riacho FM, que transmite o nosso programa. Muito obrigado a ele, Mauro de Bione. Muito obrigado também. Eu peguei Magno. Até o Magno Caminhoneiro, Zé Salomão, família de Valdeci Tanquinho. Peguei até o nome do rapaz do Rangel, que tem um bar que não perde o programa da gente. Daqui a pouco eu vou ver se acho para amanhã falar aqui nas minhas anotações. Ele estava na cantoria do Luciano lá e disse que não perde. Aqui no YouTube a gente tem muita gente, graças a Deus. Obrigado aqui a Vitor pela produção. Maria Antônia dos Santos, é de Beberibe, no Ceará. Genoveva Feliz Mina, no Recife. Juscelio Soares. Oi, Rogério. Manda um alô para Zé Inácio, no Sítio Dois Riachos. Um abraço, Zé Inácio aí e Juscelio, no Sítio Dois Riachos. A Mauri Viana, em João Pessoa. Antônio Silva, poesia de primeira. Gilson, de Livramento, Paraíba. Obrigado, Gilson. Vicente Costa, parabéns pelo programa de vocês, assistindo aqui em Osasco, em São Paulo. Obrigado, Vicente Costa. Gilvan Ferreira, poeta lá em São José dos Cordeiros, na Paraíba. Grande Gilvan Ferreira, um abraço, poeta. Deus te ilumine sempre. Luchessi Maria, nas Rendeiras de Caruaru. Diva Oliveira, boa tarde, assistindo vocês, poetas. Ana Lúcia, valeu muito. Linda canção, parabéns, João Lídio e Rogério. Pessoal do YouTube, é muita gente, graças a Deus. Dizer mais uma vez que a gente vai orar, sempre desejar boa cirurgia à nossa grande parceira, Diva Oliveira, que essa semana ainda acho que vai fazer uma cirurgia. Muito, beleza. Simbora. Deixa eu falar logo nos cadeiros cativos para a gente vir com o moto. Dona Diva Oliveira, um abraço grande, Socorro Enfermeira, Lourdes Silva, seu Pedro do Amor, Teles Peixoto, Santa Zezinho, um abraço grande a Nenê lá em Jaçanã, no Rio Grande do Norte, um abraço grande também a Dona Irene e a seu Dedé lá em Gravatá, ouvindo a gente pela Popular FM, o nosso amigo Adeilson da Pamonha na Rua do Norte, friozinho desse, um cafezinho bem feito na hora, quentinho, com a pamonha bem quentinha, do jeito que ele vende lá, é bom demais, viu? Na Rua do Norte em Gravatá, e feira com tradição e qualidade no Box 69, no Mercado de Farinha, com o nosso amigo Massarico, também em Gravatá. Bora pro mote. O mote é Nas Asas da Poesia. Viajo no mundo inteiro, é isso? É Nas Asas da Poesia, eu cruzo o planeta inteiro. Nas Asas da Poesia, eu cruzo o planeta inteiro. O programa aqui é toda tarde. 5:30 sempre, Rogério Menezes e João Lídio. Meu telefone, 99913-9011. 99913-9011. Quer falar com João Lídio? O telefone é 99881-9700. 99881-9700 DDD de ambos 81. Canta João que eu acompanho. Vem, vem, bato asas no infinito. Todo ambiente visito e procurando cantar bem. Como limite não tem pra mente do violeiro. Eu vou a qualquer terreiro, seja noite ou seja dia. Nas asas da poesia, eu cruzo o planeta inteiro. Maneira de nonato e no formato de louro, meu verso que vale ouro me leva a campeonato. Meu repente é como um jato que é bastante ligeiro e vai cortando nevoeiro na hélice da cantoria.
Nas asas da poesia eu cruzo o planeta inteiro. Quando eu começo um baião sem precisar verter pranto, eu passo por todo canto, vou a toda dimensão. Porque Deus dá permissão, isso eu sei fazer ligeiro, que meu dom é verdadeiro e Deus é fonte, é meu e é meu guia. E nas asas da poesia eu cruzo o planeta inteiro. Desde o tempo de garoto que eu aprendi a cantar, eu não ando devagar no galope nem no choto. Eu mesmo sou o piloto de um avião verdadeiro que sai do chão brasileiro e no instante tá na Hungria. Nas asas da poesia eu cruzo o planeta inteiro. Por cima dos oceanos, atravessando os desertos, os meus repentes são certos, realizando os meus planos. Eu canto sem ter enganos, do jeito do companheiro. Na disputa eu sou primeiro, festival em cantoria. E nas asas da poesia eu atravesso o mundo inteiro. Eu me tornei viajante nas sendas do pensamento, sem perder nenhum momento nessa viagem brilhante. Quer ver eu ir mais distante? Basta Deus dar o roteiro e ter um bom violeiro pra me fazer companhia. Nas asas da poesia eu cruzo o planeta inteiro. Diana Vieira conosco, Giovanni Vicente conosco mais uma vez, Júnior Isidro, valeu meu poeta, um abraço grande a esses amigos do Facebook, não esqueça de compartilhar. Júnior Isidro é lá em Vista Serrana. Sim. É poeta, apresenta programa de cantoria todo sábado, a ele e a poetisa Érica Pereira, que é prima dele, que estão sempre juntos, parece uma dupla. Um abraço aí a Antônio Pinto também, transmita o nosso abraço a Antônio Pinto. Lúcia, Ana Lúcia, valeu muito, linda canção, parabéns João, Lídia e Rogério, ainda parabéns na canção. Pô, gostou, viu? É boa, disse. Quer que cantar é de novo? Mais uma vez aqui. Agradecer aos amigos que estão sempre compartilhando o programa. Lembrar que no YouTube fica gravado. Quem não vê agora pode ver depois. Um abraço mais uma vez aos amigos Cadeiras Cativas, povo bom que chega junto com a gente todo final de mês. É até mais do que um patrocinador. Porque um patrocinador existe um acordo, uma conversa. E os Cadeiras Cativas é a boa vontade mesmo desse povo vir pagar. Então a gente tem que agradecer mesmo a esses amigos bons que estão conosco todo mês aqui com a gente, ajudando a gente a manter os nossos compromissos. Um abraço, a Mané do Queijo, que quando tem tempo e quando tá bem, e tá bem, graças a Deus, escuta a gente aqui vizinho a rádio no Caio Cabil Orives, no Mercadinho com Gleitz, Dona Marilene, o Netinho Pedro. Um grande abraço aqui, bem pertinho da gente aqui, dá até pra gente sentir o cheiro do café de Bill. Não é o cheiro do café que mãe fazia, não, mas cheira. É. Bora? Bora. Puxa aí. Com a viola na mão eu procuro cantar bem e a não ofender ninguém, e que eu defendo a união. Tiro do meu coração o repente leve e polido, pra não ter nenhum rangido ao lado do companheiro. Sou amigo verdadeiro nos 10 de queixo caído. Eu procuro ser ligeiro pra tentar lhe acompanhar com a arte popular, passar no mesmo roteiro.
sem brigar pelo primeiro, que eu não sou atrevido, covarde nem enxerido, e na verdade, meu irmão, quero lhe ver campeão nos 10 de queixo caído. Eu sou colega de João, aqui no nosso programa, não lhe ataco por fama, nunca farei confusão. Eu sei dividir o pão, o cachê também divido, procuro viver unido, que pra estar satisfeito, só basta paz no meu peito, nos 10 de queixo caído. Procuro agir direito toda hora, todo dia. Eu detesto covardia, porém eu prezo respeito. Não vou tomar seu direito pra ver o meu ser punido. E eu guardo no meu sentido que o meu irmão tanto bem estarei, pois bem também nos 10 de queixo caído. Eu não ataco ninguém e tento não ser invejoso, e nem também orgulhoso, que isso não me faz bem. E tudo quanto João tem e que foi bem adquirido, respeito em todo sentido, o que Deus lhe deu é seu, e tudo que eu ganhei é meu, nos 10 de queixo caído. Finalzinho de programa, abraçar mais uma vez os patrocinadores, Cadeiras Cativas. Quer fazer parte desse time aqui? Entre em contato conosco. DDD é 81, o meu 998819700. É o de João, 998819700. O de Rogério, 99913-9011. 99913-9011. Muito obrigado a Marco José, aqui chegando também no YouTube. Junias Wilson, companheiro de sempre. A todos, uma boa noite aqui na Rádio Pojuca. A gente continua com a programação, com a qualidade lá em cima. Termina a cantoria e vem aí um programa excelente. Palavra de Vida. O pastor já está aqui, afiado e com a palavra de Deus no coração e na ponta da língua. É bom demais.